Valeu. Acho que nos deixou pouco tempo. Paulo de Tarso. Saudades dele, sempre. Né? Tô tocando música boa, mano. Tudo bem. Acho que eu vou tirar uma foto. Capa, capa do disco. Capa do próximo disco. Vai sentar com o Luiz. É verdadeiro, isso aí. É eu que tô dando sorte pra vocês. Não. É, não, já. Saindo com o show, eu já tava falando assim. Hoje eu vou parar. Olha o seguinte. Agora. Ninguém de mentira. Tá, vai. O Violeta toca. Só toca o Seth. E o Golfete eletrônico. Qual foi no show deles? Foi nos anos 80, cara. O irmão dele é guitarrista da Paladora. Maravilha. Olha lá, tá vendo uma boazinha também. Eu, antes, quando eu tomava café, esse coquinho até dava um negócio no estômago, assim. E eu tô abolindo o Red, viu, bicho? Eu não consigo mais tomar Red agora. Só burro, agora. Agora só jegue. Outro dia eu toquei, o cara me pagou a dose de Dinko, não acreditei, meu. Tanto tempo que eu tomava. Foi foda. Puta que... 35 boa dose. Ah, que é o Watanabe? Ele não, fica olhando, falando, meu, para, vai tocar. E vocês chamando ele pra tocar, e ele?
Ele foi, sentou pra tocar, olhou pro Sugar. Ele não conseguia nem sentar. Ele grita, outra nada. Vou te levar num lugarzinho delicioso, amor. Garganta, viu? Uma bola de gengibre é bom pra garganta mesmo. É ótimo. Um doce ficou bom. É uma delícia. É um esbeiro, um brigadeiro de gengibre. Exótico, exótico. Você vai gostar. A gente troca, a gente fica mascando gengibre. Fica chupando, assim. Você tá enfraquecendo. Ela filma a cara de dor do Pagô também. Vamos lá, vamos lá. Falei com o Luciano agora, ela tá imprimindo assim. Vai. Opa! 8 horas, né? 8 horas? É. Oh no, have mercy on me. Vamos lá, vamos começar. Meu nome é Armando Bortolotto, sou autor e diretor da
espetáculo Inferno em Mim. Vai passar aqui quarta-feira, às 20 horas, aqui no Sesc de Sorocaba. E é um espetáculo que fala de dois motociclistas. E aí um deles matou o pai, ficou preso 10 anos. E o espetáculo vai e volta no tempo, durante o tempo todo do espetáculo, do período todo. Tem passagens pré-assassinato e passagens pós-assassinato. Né? Discutindo por que que ele matou o pai dele, etc. Na verdade, é um espetáculo que fala de perdas, de morte, de solidão, enfim, é os temas que são recorrentes na minha obra. Nada de muito novo para quem já conhece alguma coisa do que eu já escrevi. Então. E é isso. Ele tá filmando a bunda. Ele tá filmando tudo. Pelo amor de Deus, corta. Tudo. Não, é verdade, pelo amor de Deus. Puta, quando começa, preciso conversar aí, com vocês. Ah, Watanabe. Se tiver pra gente, claro. Beber lá no chá. Senta, Antônio. Antônio, quer ir com a gente? Não dá, brother. Eu tô bêbado já. Então vou encher o saco. Bora. Pra minha vida ser como ela é.
Jack. A ira de Deus. Disque de Jack. Nossa vida não vale o amor de uma mulher. Oh, nossa vida não vale, baby, não. Não vale Chevrolet. Não vale Chevrolet. Não vale Chevrolet. Não vale Chevrolet. Sempre um prazer. Menina.